Se liga que eu vou falar algumas frases em inglês e vocês têm que tentar adivinhar quais palavras nessas frases, na verdade, são derivadas do português. Vamos lá? The captain of the caravel loves to eat bananas. My uncle raises flamingos and capybaras. I love zombie films. They're always so thrilling. It's sunny and there's a warm breeze. Perfect for a caipirinha. E aí, será que você conseguiu sacar quais palavras nessas frases aí são derivadas do português? Eu aposto que teve algumas que foram bastante óbvias, mas eu também posso apostar que tem outras palavras que você não faz ideia que foram importadas do português para o inglês. Então fica de olho no resto desse vídeo que a gente vai falar sobre cada uma dessas palavras mais pra frente. Mas enfim, muito se fala sobre os tais anglicismos, né? Ou seja, são aquelas palavras que a gente usa no português, mas que na verdade têm origem no inglês. Palavras como performance, link, mouse, internet, são todos exemplos desse tipo de termo, que a gente geralmente usa no dia a dia sem nem às vezes se dar conta de que na verdade eles são termos que vêm do inglês. E isso, é claro, acontece porque, querendo ou não, hoje em dia o inglês é a língua franca do mundo, o idioma internacional. O nosso português até que é grandinho, falado por quase 300 milhões de pessoas no mundo como primeira ou segunda língua. Mas nem se compara aos 1,5 bilhões de pessoas no mundo que falam inglês. Mas e se eu te falasse que na verdade nem sempre foi assim? E se eu te dissesse que houve um tempo em que o português era o maioral? Pois é, uma época na qual viveu um tal de Pedro Álvares Cabral, talvez você tenha ouvido falar dele, e também na qual os navios portugueses percorreram os mares do mundo e acabaram chegando nas Américas, a era dos descobrimentos. Nessa época, que foi o auge de Portugal, o idioma português era também uma espécie de língua franca nos mares. E muito dos lusitanismos, ou seja, dos termos do inglês que na verdade são derivados do português, vem diretamente dessa época. Um bom exemplo é o termo caravela, ou caravel em inglês, que inclusive apareceu lá no início em uma das nossas frases. Então talvez não seja surpresa nenhuma que muitos desses termos na verdade são frutas tropicais e outras comidas típicas da África ou das Américas. E também animais dessas regiões, que acabaram sendo incorporados ao inglês. Então palavras como manioc, potato, banana, coconut, zebra, são todos exemplos de termos desse tipo. Mas é importante ressaltar também que só porque o inglês importou essas palavras do português, não quer dizer que as palavras se originaram no português. A etimologia, ou o estudo da origem e evolução das palavras, muitas vezes é uma salada. É comum uma palavra sair de uma língua, ir para outra e depois acabar parando numa terceira. Um bom exemplo é Guaraná, que foi parar no inglês através da palavra em português, Guaraná, mas que chegou no português através do tupi, Guaraná. Ou ainda, a palavra passou por inglês indiretamente, através de uma língua intermediária. É o caso da palavra macaque, que passou do português para o francês, macaque, e depois para o inglês, também macaque. Mas enfim, depois dessas explicações iniciais, vamos finalmente voltar para as nossas frases lá do começo e ver quais palavras afinal são derivadas do português ou não. The captain of the caravel loves to eat bananas. My uncle raises flamingos and capybaras. I love zombie films. They're always so thrilling. It's sunny and there's a warm breeze. Perfect for a caipirinha. Bom, como eu tinha falado antes, eu aposto que alguns desses termos você sacou bem rápido que vieram do português, né? Mas eu também aposto que alguns outros você talvez não fizesse ideia de que eles vieram da nossa língua. Por exemplo, é bastante óbvio que caipirinha é uma palavra que veio do português. Afinal, é uma bebida bastante típica aqui do Brasil. Mas você sabia que zombie e breeze também são palavras do inglês que vieram do português? Das nossas palavras zumbi e brisa? Pois é, quando a gente está falando sobre etimologia e origem de palavras, também existem algumas surpresas de vez em quando. Um que eu particularmente gosto é a palavra savvy em inglês. Talvez você nem saiba que essa palavra existe, mas savvy é um termo que pode ser usado como verbo, adjetivo ou substantivo. Como adjetivo, indica alguém astuto, esperto ou cheio de conhecimento prático sobre algum assunto. Por exemplo, Jeff is savvy in terms of money. He got rich pretty quickly. O que menos gente ainda se dá conta é que esse termo savvy não é nada mais, nada menos que uma variação do nosso sabe, do verbo saber. Ou seja, alguém que sabe muito ou conhece muito sobre algum assunto. E até que tem bastante palavras do inglês que têm origem de alguma forma ou de outra no português. E como não daria para falar sobre todas elas em detalhe nesse vídeo, aqui vai uma lista com mais alguns desses termos. Em alguns deles é bastante óbvia qual que é a palavra em português que deu origem a eles.
mas em outros casos essa relação é menos clara, ou até bem obscura. Fica aí como homework para vocês tentar adivinhar ou pesquisar de onde que essas palavras saíram. Mas pessoal, por hoje é isso, a gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. E se vocês conhecerem outras palavras que são usadas no inglês, mas que têm origem no português, comentem aí embaixo também, porque eu sempre gosto de saber mais sobre essas coisas, e é sempre bastante interessante a gente saber mais sobre esse assunto. Porque a gente sempre pensa que o inglês é a língua maioral, então, portanto, eles sempre emprestam os termos para a gente, mas nem sempre é o caso. Na verdade, existem muitas palavras que são usadas no inglês, até mesmo rotineiramente, que têm origem no nosso idioma. Não necessariamente no português brasileiro, mas sim no português como um todo. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado de mais desse vídeo e tchau, tchau!